A gente fala sobre obras agora, porque na próxima semana o prefeito Ângelo Guerreiro deve autorizar o início das obras de construção do novo Shopping Popular de Três Lagoas, o Camelódromo, que será construído ali na área, ao lado do prédio da Feira Central. Toda essa região de Três Lagoas tem recebido investimentos importantes. A empresa contratada pela Prefeitura Pro 19 Construções, vencedora da licitação, já iniciou o serviço de terraplenagem na área onde será construído o novo Shopping Popular ao lado do prédio da Feira Central. O prefeito Ângelo Guerreiro já assinou o contrato com a empresa e nos próximos dias vai autorizar o início das obras. O prédio será construído no bairro Nossa Senhora Aparecida, junto à Feira Central e próximo à Diretoria de Cultura, onde funcionou a antiga estação ferroviária, uma área que já ganhou várias benfeitorias e vai receber novos investimentos, como a Cidade Luz e a Praça Linear, como destaca o secretário de Infraestrutura, Osmar Dias. E deixa a área central mais chamativa, né, para que as pessoas venham, né? Hoje nós temos ali a feira, que já virou um ponto atrativo. Agora lá já estaremos dando início também ao Shopping Popular, né? São ali 16 milhões investidos. Então, assim, vai, digamos assim, mudar aquele visual. Ao fundo, logo em breve, também já estaremos anunciando aí a construção da Cidade de Luz. Toda aquela faixa ali vai ser uma coisa totalmente diferenciada. Então, assim, esse olhar que o prefeito tem, né, que a gente também está trabalhando, é que nem eu falei em algumas ordens de serviço, a gente não está pensando só exclusivamente em obras direcionadas à infra, saúde, educação, mas também a parte de lazer, né? Porque também não dá, né? As pessoas também têm que ter o lazer. Aos poucos, o trecho urbano dessas áreas que pertenciam à antiga Noroeste do Brasil vai tendo nova ocupação. A ideia, segundo o secretário, é valorizar esta área nobre da cidade com a instalação de espaço para a prática de atividade física e lazer, além de melhorar o visual nesse espaço que estava tomado por mato e abandonado. A prefeitura vai construir também o Parque Linear, entre a rua João Dantas Filgueiras até a avenida Ranulfo Marques Leal, trecho da área de servidão por onde passaram os trilhos da antiga estrada de ferro noroeste do Brasil. Logo em breve também já estaremos também soltando o Parque Linear, que vai pegar desde a Ranulfo até no hospital, com quadra de vôlei, quadra de areia, academias, playgrounds, pista de caminhada, pista de ciclovia.